com meta de atingir 90% da população. Aqui em Lauro de Freitas, faltando apenas 9 dias para o fim da campanha de vacinação contra a gripe, a Secretaria de Saúde já imunizou mais de 60% do público-alvo. Então, Lauro de Freitas tem uma população total a ser vacinada de 46.091 pessoas e a gente até então alcançou 30.781 pessoas. A estratégia que a gente vem utilizando é colocando pontos fixos na cidade, em locais estratégicos, para que a gente consiga alcançar o público que trabalha o dia todo e sai do seu trabalho e aí passa no mercado, consegue fazer sua vacinação, passa no metrô, consegue fazer sua vacinação. Vale lembrar que H1N1, ou melhor, a gripe, ela é uma doença, uma infecção que ela é prevenível. Daniel ressalta a importância de tomar a vacina e se prevenir. É uma doença, é uma infecção que, se ela se instalar na sua forma grave, ela pode levar até a óbito. Então é importante que a população tenha consciência disto e faça a vacinação desse público-alvo. Ele relembra ainda quem se encaixa no perfil de público-alvo da campanha. O público-alvo que é instituído pelo Ministério da Saúde hoje está em torno de... Então, vou falar com calma para que todos possam entender esse público-alvo. Então, crianças de 6 meses a 5 anos e 11 meses deverão ser vacinadas. Idosos acima de 60 anos deverão ser vacinados. Professores, tias de escola, de creche, que trabalham com público infantil, deverão ser vacinados também. Tá? Profissionais de saúde deverão ser vacinados. Profissionais de saúde que estão na ativa, vale lembrar isso, serão vacinados. Dentro das suas atividades laborais, né, trabalhando com público, com vulnerabilidade, então essas pessoas precisam ser vacinadas. Entrou um grupo específico esse ano, né, nessa campanha, os policiais. A campanha vai até o dia 31 deste mês e a vacina pode ser encontrada em todas as unidades básicas de saúde do município. Todas as unidades, elas estão de segunda a sexta realizando essa vacinação, tá? Então é importante que a gente busque esse serviço. E caso chegue na unidade e não consiga essa vacinação, por quê? Ah, eu saio do trabalho muito tarde, vale lembrar que no outro dia, 8 horas da manhã, dá uma passadinha lá para fazer essa vacinação. E tem os pontos fixos. Lauro de Freitas colocou diversos pontos na cidade para alcançar esse público. Então, na estação metrô, a gente está fazendo vacinação. No mercado Walmart, lá em Portão, nós estamos vacinando. No mercado Max, nós estamos vacinando. No mercado Açaí. Mas, pasme, a gente precisa pensar que esses locais, eles são locais itinerantes.